A proclamação oficial do resultado, vamos agora para o candidato Aloysio Mercadante ao governo de São Paulo. Agradeço a vocês que cobriram a campanha e eu termino dizendo que amanhã cedo sou um militante, acredito nesse projeto, tenho orgulho do governo Lula, portanto, amanhã cedinho, começo já hoje, estou na rua e agora é Dilma. Esse é o meu compromisso e é para isso que eu entrei nessa luta, para dar continuidade ao governo Lula e é o que eu farei já amanhã pela manhã, me dedicando integralmente à campanha. Amanhã eu farei. Amanhã a gente faz um balanço, se vocês quiserem, eu marco um horário para conversar, para fazer um balanço mais detalhado. Agora eu só queria fazer o reconhecimento da vitória de Geraldo Alckmin e o agradecimento ao eleitorado, a esses cerca de 8 milhões de eleitores e eleitoras que confiaram na gente e que votaram nesse projeto de mudança que representava minha candidatura. Muito obrigado a vocês.